Então, sejam bem-vindos a mais um vlog do meu dia. Estrondeira, Tommy! Hoje trago um vlog de trabalho. Hoje é quinta-feira, venho mostrar-vos. Basicamente vai ser um vlog do que eu como num dia, de como é que é o meu dia de trabalho e tudo mais. Já estive a analisar o meu horário e durante a tarde, tenho a tarde mais liberta, mas vou ter que ir ao campo para virmos umas coisas para casa, porque entretanto estamos a começar a chamar o carpinteiro e tudo mais para tratar da parte de dentro, para começar pelo menos a enviarem orçamentos, então tenho que ir lá para ver a parte da sala com a minha mãe. Espero que gostem, temos aqui o Tommy sempre a passar à frente, sempre a querer atenção e tudo mais, e vamos então trabalhar. Agora de manhã tenho treinos para dar, também vou fazer o meu. Como eu estava a dizer, também vou fazer o meu treininho hoje é o ombro e peito. Obras aqui, tenho estado bué obras em geral, então está um bocadinho complicado fazer gravações. A receita que eu lancei ontem foi um valente flop, pensei que ia ter bué sucesso, andei eu aqui a recriar a receita porque ela não estava a resultar e tive alguns falhanços e finalmente quando ficou boa lancei e foi um valente flop. O Instagram está mesmo a desmotivar-me nesse aspecto, em termos de receitas tem sido um flop autêntico, uma pessoa lança e tipo, o alcance é mesmo, desculpem o termo, bostoso, para não dizer outro. Mas pronto, o que é que se há de fazer? Tenho que fazer 3 planos de treino para enviar, depois dar o treino às 9 vou fazer o meu treino, depois tenho outro treino para dar, a seguir venho para casa fazer o almoço e depois à tarde vou até ao campo ver como é que estão os avanços da obra da casa. Por isso, vamos lá, trabalhar. Ora bem, pós-treino, treino feito, treino levezinho, o ombro, peitola e tal, um bocadinho de cardio, vou fazer o meu pós-treino. Proteína, vou usar esta aqui, eu estou com um pouquíssimo paladar, o que é uma valente borrada, ou seja, vou fazer as coisas mais, a comida mais simples de sempre, porque vou estar a comer coisa cheia de sabor para quê, se eu não sinto quase nada, só para sentir um bocadinho mais de sabor. Creatina, é o pós-treino habitual, já sabem. E uma colher de sopa de farinha de arroz, hoje vou usar de sabor bolacha. E porque tenho leite para gastar, vou pôr leite em vez de água. Só um bocadinho mesmo de nada. Acho que está bom, deixa eu ver. Olha! Por mim está perfeito assim, misturar bem para não ficar com muitos grumos. Oh, olha só para este creme. Está incrível! Incrível! Agora vou dar mais um treino e depois volto para fazer o almoço. Porque honestamente ainda não sei o que é de fazer. Tinha arroz feito,
Dano. Ora bem, vamos lá para o nosso almoçinho. Ok, almocinho pronto. Aqui temos então o nosso salteado de atum com espinafres e arrozinho. Maravilha. Claro que eu tive que pôr queijo. Mas obviamente. Ora bem, portanto, cheguei ao campo. Parece um dia completamente diferente, porque eu tomei um banho, tá? E uma coisa está lenta com espinafre. Muito obrigada. Mas já cheguei aqui ao campo. Vou então falar com a minha mãe. Pizinha, estás borrado, porquê? Todo sujo! Todo sujo! Olha para este lombo! É bom! Ora bem, entretanto já fiz os planos de treino que eu tinha para fazer. Vou fazer um lanche porque já estou a começar a ter fome. A minha voz está cada vez pior hoje. É basicamente um iogurtezinho. Acho que vou fazer um iogurte com proteína, com queijo fresco batido. Deixa-me só ver o que é que eu tenho para aqui. E vou juntar alguma proteína aqui neste queijo fresco batido. Ainda não sei qual, mas se calhar é de ananás até. Para quem ainda não conhece, é esta aqui, a Clear Whey. Gosto mesmo muito. A que eu mais gosto no iogurte não é a de ananás, é mais a de pêssego, mas tem esta aberta. Enquanto preparo aqui o meu iogurte, é assim, no Instagram, TikTok, essas plataformas, independentemente se eu ponho conteúdo sobre alimentação saudável, ingredientes, produtos saudáveis e tudo mais, estão a ver aqueles vídeos que eu faço aqui de 10 produtos saudáveis do Continente, do Mercadona, do Pingo Doce ou whatever? Pronto, eu às vezes faço aqueles clipes mais rápidos em formato Reels, para quem não me acompanha por aqui, vê lá. O que acontece? Independentemente se eu faço de produtos saudáveis, se eu faço a divulgar apenas novidades que sejam produtos que não sejam tão interessantes a nível nutricional, porque nesses vídeos eu não estou a ver isso, mas estou a divulgar novidades, tem sempre gente a atacar por comentários. E não é atacar tipo necessariamente a mim, é a mim, um pouco me afeta esse aspecto, mas é mais tipo aquela mente de ai, são aditivos, são processados, não é nada saudável, não sei quem, não sei o que mais. Pá, este terrorismo alimentar é assustador mesmo, porque é cada vez mais gente a pensar dessa forma, a comentar os vídeos dessa forma, quanto a mim não me afeta, se calhar outra pessoa me afeta, e se comentam a mim, comentam outras pessoas. E mesmo que não comentem, há pessoas que entram no meu perfil para ver o meu conteúdo e vão ver os comentários e é isso, esse tipo de pessoas assim a criticar o conteúdo. Independentemente do que se ponha, se é porque tem açúcar, é porque tem açúcar, se é porque tem adoçante, é porque tem adoçante, se é porque tem outro tipo de aditivos, é porque tem outros aditivos, ou não é saudável porque é processado, ou porque não sei quem, não sei o que mais. Este terrorismo alimentar em nada contribui para a felicidade das pessoas, a todos os níveis, não é? Vamos a ver, tipo, se querem comer relva, comam relva e façam o que bem entenderem, a mim não me afeta como é que as outras pessoas se alimentam, cada um é feliz à sua maneira. Tentar impingir as ideologias e ainda por cima criticar o conteúdo dos outros é só estúpido. É como eu digo, devemos sempre privilegiar a forma mais natural dos alimentos. Obviamente, tipo, claro que para ser mais saudável devemos comer os alimentos da sua forma mais natural. Agora, a verdade seja dita, há muitos produtos processados que dão muito jeito a muitas pessoas. Como, por exemplo, estes cereais maravilhosos. E é tudo uma questão de noção e de consciência, não é? Tipo, não é comer a caixa toda, mas de vez em quando no iogurte fica bom.
mesmo a própria aveia é um produto processado, as pessoas às vezes esquecem-se disso. Eu já mencionei isto num vídeo anterior, mas pronto, de qualquer das formas era só um desabafo. Em qualquer plataforma, tipo no TikTok e no Instagram, é sempre gente que nem sequer me segue a atacar o conteúdo. E eu estou-me a animar, a mim não me afeta, mas outras pessoas podem afetar e acho que não há necessidade nenhuma disto. Relativamente às obras da casa, pá, nós temos tido bastantes problemas com o pessoal. Para ser dita, é muita gente mentirosa. Tipo, não sei quem nesse lado já construiu casa ou já ouviu o processo, mas é sempre, ah, eu para a semana vou, nunca mais aparece. E o pior é não aparecer e não dizer nada. Podia aparecer, não aparecer e dizer, olha, peço desculpa, mas esta semana não conseguimos, temos muito trabalho. Não, é ficar semanas e semanas sem dizer nada. Se não formos lá ou não ligarmos, é como se não existíssemos. Este momento essencial é fechar a casa, janelas e portas, para poder fazer parte de dentro. Enquanto não se tiver isso, não dá para adiantar muito mais. Fomos falar com uma designer de interiores, que esteve a fazer a parte da sala, só para ter mais ou menos noção da parte da lareira. Mas agora vamos ver. Uma coisa com o meu espaço. Enquanto não se fechar para meter o pelador, também não consigo ter o meu ginásio lá. E pronto, é a vida, meus pais têm tido muito stress. Então eles estão a sofrer mais com isto, não é? Porque eles estão lá, basicamente. Para quem não sabe, não me acompanha há algum tempo, meus pais estão lá a viver basicamente num bangalô, numa casa sem condições nenhumas, eles são cansadíssimos, coitados. Dá mesmo pena ver como as coisas estão a correr, porque não está nada como a minha mãe estava à espera, não é? É pensar em energias positivas e tudo mais, a ver se as coisas começam a correr melhor. E pronto, era isso. Espero que estejam a gostar desse vlogzinho. Já tirei frango para descongelar para logo para o jantar, por isso já tenho as coisas em adeus. Quero fazer um frango com legumes, polpa de tomate, com um molhinho de tomate. Vamos lá, continuar a trabalhar. Vou snackar só umas marinheiras. Com esses rolos, esse barro com um bocadinho de queijo. Já. Yeah. Queijo de barrar, este do Mercadona e esta compota. Eu pingou-se que era a altura de Natal. Não sei se ainda está disponível porque isto era mesmo da altura de Natal. Mas que é muito bom esta compota lá, isso é. Isso digo-vos. Queres umas tortas com compota? Ah? Queres umas tortinhas com compota e queijo? Quer ver? Que se cuspiu toda. Onde é o tipo de gel? Estou vendo. Bom. Não! Ora bem, acabei agora de dar o último treino do dia. Vamos para casa! São 7 da noite e já não é noite! Vamos lá para casa. Ok, vamos lá preparar o jantar. Já tenho aqui os meus gatos a tentar agarrar uma comida. Por isso sou daqui, senhores. Sou daqui, senhores. Ora bem, um fiozinho de azeite. Vamos colocar já... Ups, vamos colocar já o frango aqui dentro. Vai ser tudo para dentro da panela e já está a andar. Sou assim muito prática, como vocês sabem. Depois, pitada de sal. Um pouco de vinho branco. E uns ricos legumes congelados, este salteado do Mercadona, até imaginei, N vezes. É, tudo ao molho. Finalmente e não menos importante, polpa de tomate. Vou colocar aqui 4 colheres de sopa, bem cheinhas. Pimentão doce. Piripiri, porque gosto de picante. E não preciso pôr cebola nem alho, porque isto já tem incluído literalmente neste salteado. Se não me engano, deixa-me só verificar se isto tem. Vegetais. Tem cebola, mas não tem alho. Ok, vou meter alho, ok? Para variar um bocadinho, as gotinhas de alho. A prósis, neste caso. Por isso vou colocar aqui um bocadinho. Isto é a melhor coisinha de sempre para mim. Um pouquinho de água para não secar, apesar de que o vinho já fez um bocado desse serviço. Nem precisam misturar quase. Tampa, ligam lume médio-baixo e depois vem aqui mexer um bocadinho. Ou podem mexer já, é que é igual, basicamente é deixar a cozer. Mas eu vou misturar só um bocadinho. Depois, mexem tudo. Metem tampa. E tá, agora deixar cozer, ir mexendo de vez em quando para botar um molhinho, para ver se não seca. E pronto, é um jantar mega fácil e delicioso. Aqui está, jantarzinho feito, ó, foi só deixar cozer, fui mexer lá duas vezes basicamente. Ora bem, entretanto, está na hora de ir para a cama, que amanhã às 5h45 já estamos de pé.
Por isso, vou para a caminha, ler o livro que estou a ler atualmente, ler um bocadinho, são 10 da noite, já, yeah, 10 em ponto. Vou ler um bocadinho do meu livro e dormir. Por isso, este foi o vídeo, espero que tenham gostado, me acompanhado durante o dia de hoje e vemos então no próximo vídeo.